Olá pessoal, hoje vou mostrar para vocês como instalar encosto de cabeça com tela no carro de vocês. Eu vou estar instalando esse modelo da foto aí. O modelo que eu vou instalar é esse daqui. Primeiramente vamos tirar o encosto original. Com ele fora, a gente tem que olhar que lado que vai descer o fio, no caso é o ferrinho da direita aqui. Esse aí. Aqui eu vou usar uma mangueira de rodoar, eu uso como sonda, uma mangueira um pouquinho mais rígida. Alguns bancos, ele tem uma trava embaixo ou grampo, você tem que retirar para conseguir pegar, né? Esse banco aqui de fumichinho está aberto embaixo. Só tirar as coisas do cliente aqui. Esse já está com um buraco aberto embaixo, no caso, né? Mas igual eu falei, alguns bancos tem um grampo embaixo, tem que abrir com alicate e depois consegue fechar ele de novo. Com a sonda passada, a gente tem que ver esses espaçadores. Que algum modelo de banco, os encostos fica frouxo, né? A gente tem esse passado aí, a gente vai testando um por um até ficar bem firme, entrar bem firme. Tá vendo? Vamos testar, ó. Esse entrector bem firme. Se ele entrar frouxo, tem que botar aquele espaçador que eu mostrei pra vocês. Vamos parafusar esses ferrinhos no encosto de cabeça. Ó, se dessa maneira aí, tem que bater pra baixo. Tem vários modelos de passador, mas esse carro aqui que não vai precisar. Agora a gente vai passar uma fita aqui atrás da mangueira. A fita tem que ser bem passada, porque senão arrebenta. Não adianta botar o fio do lado que não passa. Vamos puxar a mangueira com calma embaixo para não arrebentar a fiação. Ficou até bem travadinho. Já passei o fio por dentro do banco agora. O encosto já travou, o fio tá passando aqui por dentro. Tá saindo aqui embaixo, a mangueira, né, no caso. Agora a gente tem que passar outro pedaço que vai encaixar aqui embaixo, no meio desse console aqui. Tem que ser lá na frente do DVD. Aqui enfia a minha mangueirinha de novo, a sonda, né. Já desmontei o painel aqui no meio, não consegui chegar a passar o fio melhor. Vou pegar a mangueira aqui. Vou amarrar outra ponta para puxar para trás. Já botei os dois encostos atrás, né? Mas essa é a outra ponta do fio que eu vou amarrar aí. Vou mostrar para vocês como que eu vou puxar ela. Só puxar com calma. Se agarrar, tem que olhar onde está agarrando o fio. Tem que passar num lugar que não vai atrapalhar, tipo o freio de mão. Agora é só ligar as extremidades junto. Conectar bem juntinho. Tem o lugar certo para conectar, tem uma setinha desenhada. Conectar errado tem risco de queimar ou não vai funcionar. Interessante passar uma fita para os dois ficar mais junto. Vou prender um pouquinho aqui atrás. Tem que ver também que o banco mexe para frente e para trás. Tem que deixar uma sobra boa de fio aí, senão não vai dar certo. É nessa dobra, essa fiação sobrando que eu deixei aqui.
Acho que é a mesma coisa. A gente consegue ajeitar o banco para frente e para trás sem arrebentar o fio. O fio já passei aqui dentro. Já travei aqui embaixo com a braçadeira. Já está subindo aqui no painel. Já está aqui em cima no aparelho. Esses fios que a gente vai ligar aqui em cima. O padrão desses encosto de cabeça costuma ser preto e vermelho, positivo e negativo. Caso preto negativo, vermelho positivo. Esse amarelo é o vídeo, branco e vermelho o áudio, né, que você pode estar ligando ou não. Nesse carro aqui, no Corolla, liguei no pochar, o pochar é bem grosso. Ou você também pode estar ligando a tomada 12 volts embaixo, mas os carros é pochave, né? Ou positivo direto se o cliente quiser, né? Mas aí fica ligado direto, né? Você não desliga todo, né? Aqui em cima eu liguei, né? No chicote que eu falei antes. Aqui embaixo são as entradas de vídeo, né? Vou desenhando uma de cada aí. Liguei esse cabo Y para pegar uma saída de vídeo do aparelho e ligando nas telas. Aqui já está funcionamento, tá junto com o aparelho da frente, né? Desvirei a chave e desligou. Se inscreva no canal e dê um like no vídeo se gostou.